vocês estão preparados? Vai começar a disputa cerrada de bumbum gigante. E quando chegar, soltar a batida, mas esse cachorro mais bem se torne. Vai começar a disputa cerrada do bumbum gigante. Quando chegar, soltar a batida, mas esse cachorro mais bem se torne. Joga a bunda pra trás, faz o quadradinho, ajeita o cabelo e dá manda beijinho. Joga a bunda pra trás e faz o quadradinho, ajeita o cabelo e dá manda beijinho. Pra dificultar, GS, aumento pra vida esse som. Porque eu quero ver todas as meninas que caem. Vai começar a disputa acirrada do bumbum gigante. Quando GS soltar a latida, mas esse cachorro mais vem esse tarde. Joga a bunda pra trás, faz o quadradinho, ajeita o cabelo e dá manda beijinho. Joga a bunda pra trás, faz o quadradinho.